Olá, estamos completando uma semana de campanha e hoje vamos fazer um resumo dos conceitos e ideias que apresentamos em defesa dos direitos do cidadão. Eu nunca pensei em ter uma arma, mas não quero perder o meu direito. E nem quero tirar o direito de muitos brasileiros que precisam ter. O povo simples de Paraibuna, por exemplo. Gente que só quer viver em segurança. Sou um homem honesto e acho que tenho que ter uma arma para me defender. O problema é a arma ilegal na mão do bandido. Estou aqui há 12 anos nessa delegacia de polícia. Nunca eu atendi uma ocorrência em que um cidadão de bem utilizou da sua arma de fogo para tirar a vida do desafeto. No Rio de Janeiro, a população sofre com a guerra do tráfico, que já fez muitas vítimas. Os pacientes que eu recebo, na sua maioria, são vítimas de guerra entre tráfico policiais, entre lutas entre os próprios traficantes, ou então cidadãos vítimas de assalto. Um dos mais importantes juristas brasileiros explica por que o cidadão não pode perder os seus direitos. Eu é que tenho que saber se devo ou não devo ter uma arma na minha casa. Não é o Estado que vai me dizer o que eu devo ter, o que eu não devo ter, o que eu devo vestir, o que eu não devo vestir, o que eu vou comer, o que eu não vou comer. Neste presente momento, o que está sendo tirado do cidadão é o direito de defesa. E amanhã, qual mais? Na campanha do Sim, apareceram estatísticas que não estão muito claras. O jornalista Wellington Oliveira tem 30 anos de profissão e está aqui para analisar e esclarecer essas dúvidas. Em primeiro lugar, percebi que há muitos números que não batem. Vejam só. No Brasil, cerca de 15 milhões de armas estão nas mãos de civis. Já existem mais de 17 milhões de armas de fogo no Brasil e a violência só está aumentando. Raul Jungmann, secretário-geral da Frente do Sim, na Rádio CBN, dia 2 de outubro. O número de armas no Brasil... que é de 19 milhões. Tem 20 milhões de armas ilegais. Essa última informação é do senador Renan Calheiros, presidente da Frente do Sim, na noite de segunda-feira na Rede TV. Afinal, são 15, 17, 19 ou 20 milhões de armas? É, as estatísticas do pessoal do Sim andam meio complicadas. 15 milhões de armas. 17 milhões de armas. Que é de 19 milhões. 20 milhões de armas. O programa deles também afirmou que houve diminuição do número de mortes por causa do desarmamento. Confira. Em 2004, pela primeira vez em 13 anos, o número de mortes por armas de fogo caiu 8%. Mas a mesma pesquisa que eles se referem também mostra que na mesma época diminuíram as mortes provocadas por facas. E que eu saiba, não houve desarmamento de facas. O que quer dizer que o número de mortes está diminuindo no geral, e não por causa desse desarmamento que não desarma os bandidos. No programa de terça-feira, mais uma estatística. Em São Paulo, de cada 100 mortes por armas de fogo, 95 são provocadas por rixa entre vizinhos, vingança, acidentes domésticos, crimes passionais e brigas de rua. 5 são casos de assalto seguido de morte. Mas essa nem sou eu quem vai responder. É o coronel Paz de Lira. A estatística está absolutamente distorcida. Quando eles falam rixa, querem dizer briga de quadrilha. Quando dizem vingança, entenda-se acertos de contas entre criminosos. E as brigas de rua, em geral, são disputas entre gangues. Os crimes mencionados, quase em sua totalidade, são praticados por bandidos. Você viu. Mais uma vez foi preciso interromper a nossa campanha explicativa para evitar que as estatísticas apresentadas na campanha do Sim confundam você. A decisão que teremos que tomar em 23 de outubro é muito importante. Antes de decidir, você precisa estar bem informado. E o nosso compromisso é com a informação verdadeira. Sempre em defesa dos seus direitos, dos direitos do cidadão.